Hi, aqui quem fala é o Max, trazendo mais uma gameplay aqui de Brave Fencer Musashi. Agora de volta ao ponto onde paramos. Vamos deixar o Musashi se experimentar um pouquinho. Huh? Where is this place? Sir Musashi! Bom, como vocês sabem, no último episódio eu derrotei aquele robô gigante. O Root Trick capturou a princesa. Depois que o Musashi desmaiou de cansaço, nós acordamos aqui. Hey, geezer! Wait, have we met? I'm Livers, the butler. Who cares about that? Why am I here? We foundeth thou sleeping, after thou defeated Thirst Quencher's abominable roboteth. So we broughteth thou to hither roometh. Oh yeah, and that big imbecile with the cape! He kidnapped the princess! That loser! I let him get away! Hey, geezer, do I have to save the princess to go back to my world? Thou art beeth corrected. However, they willeth not sitteth around quietly. They willeth come hither for Lumina. Something special about Lumina? Indeedeth. Legendary brave fencer Musashi used Lumina, the sword of luminescence, to sealeth away the wizard of darkness. And when it absorbs all the 5 scrolls, earth, water, fire, wind, and sky, thou doth will inheriteth extraordinary powers. The sword of luminescence, Lumina and the 5 scrolls. No wonder they want them. So where can I get my hands on the 5 scrolls? If only our fortune teller, Sia Beverly, were here, she would know. She ran off with some handsome dude, huh? No, she was kidnapped. What? So the princess is not the only one? Well, actually, there were 40 people at All You Can Eat Palace. Now there are only 5 left. They've all been sealed within Bincho fields and scattered in all directions. Bincho fields? What are they? Are they the Thirst Quencher Empire's doing? Yes, I saw it myself. Everyone was sealed into large green diamonds and then just poof, vanished. I can't believe it! So I guess one of them was the fortune teller, right? So that means I have to save not only the princess, but everyone else too. Sir Musashi, I knew that thou would helpeth us. Thou mayest break Bincho fields easily with Lumina. Oh, and these will help thou. Vamos dar alguns itens que vão me ajudar. Eles me deram relógio. When if that watch flashes red, a Bincho field doth nearby. The people whom you save will help you on your journey. Good luck, Sir Musashi. Gridden Village is located at the foot of this castle. Please use it as your base. Before thou goeth, thou should do some research in the castle's library. Ir à livraria do castelo. I'll go hit the books then. Good lucketh, Sir Musashi. I forgot to mention it, but this room is yours, so use it as you wish. Please take care on your journey, sir. Tomar cuidado? Eu não preciso tomar cuidado. Bom, aqui na livraria, só para tirar umas dúvidas. Oh, Sir Musashi, been waiting for you. Who are you? Bom, eu não vou deixar isso passar porque eu acho algo bem inútil. Aqui na livraria, só para tirar dúvidas sobre o Musashi, a história dele, os 5 pergaminhos. Oh, was that enough? Yep, very. Well then, you should go down to the village. Well, let's see. It's a shame that the gondola is A broken. gôndola está quebrada. Oh, I know. Use both of your big swords. Lumina and Fusion? Oh yes, you can go along the gondola's ropeway and glide down to the village. Ele
This palace must be pretty high up on the mountain. I'll take your advice. Thanks. E é isso que ele vai fazer para descer pela gôndola. This is Grillin' Village? Let's see what I can find out. But first, I'm kinda hungry. Better eat before I starve. Come to think of it, I haven't had anything since... I better get some grub first. Bom, se eu não me engano, agora eu tenho que conhecer a vila. Então vamos ver no que dá. Eu não lembro muito bem tudo que tem que fazer. Esta é a casa do prefeito. É engraçado que eu posso literalmente bater nas portas. Deixa eu lembrar como é que faz. Está reclamando que chamou ele de homem velho. My name is Musashi. Você tá falando que tem que ir até os 5 pergaminhos. História, herói. Se não me engano, ele tem algumas opções depois. Quase sempre opções assim, né? Bom, ele tá falando que alguns pergaminhos estão na montanha, pelo jeito. Não. Eu vou ter que fazer a missão de pegar o cachorro. Pincho field. Better get him out. É, na verdade, os nossos mensados que estavam pra Acompanhe. No caso, essas são as pessoas que eu tenho que libertar que vão ajudar na minha jornada. Algumas delas me dão habilidades, outras me dão dicas. Eu posso ir no castelo, visitar elas e falar com todas. Upei um nível. Esse nível que eu acabei de upar tá errado. É desses status aqui. Eu acabei de upar o minha. O dano que eu recebo diminui. Eu tenho que achar esse cachorro. Esses lugares aqui são lugares que eu tenho que usar a espada. Mas no caso eu vou precisar do pergaminho, eu acho que é o da terra. Ah, tem mais um cristal por aqui. É. Eu acho que é ele que me deixa passar pelos caminhos. Toda vez que eu liberto alguém desses cristais, se eu não me engano, o meu BP aumenta. Agora sim, essa habilidade dela da pista. Ih, rapaz. Isso é o que eu posso fazer quando eu devolvo um ataque. Se não me engano, tem uma passagem por aqui. Mas eu tô levando dano à toa.
Um cachorro. Não lembro por que eu preciso pegar ele. Acho que vai tirar HP. Esse bicho é chato. Eu deixo ele me acertar, ele me faz dormir. A habilidade dele me faz ficar com sono, eu não entendo. Eu não posso dar o poder do secreto daqui. Ah! Baú aqui. Eu não lembro o que. Ah, é uma coroa antiga. Agora mais um prisma. Uma bruxinha. Na verdade, se eu não me engano, ela é uma é bom ficar upando as skills. Uma lesma gigante. Vamos voltar por aqui. Tem mais um prisma aqui. Daqui eu vou voltar pra cidade ainda. Agora tem mais um negócio que eu vou pegar com a cidade. Prisma. Estão vendo aquele círculozinho com a cara do Musashi no direito? Aquele círculo mostra o cansaço. Quanto mais ele se fecha, mais cansado ele tá. Já cai de volta pro vilarejo. A noite aqui... a cidade funciona mesmo, né? A noite todo mundo vai pras casas. Vamos ver se eu posso ir das montanhas. Agora sim! Esse aqui é o cara que eu resgatei lá na floresta. Antes tava aquele brutamontes aqui, agora eu posso passar. Thanks. Eu acho que eu deveria um pouquinho mais descansar. Mas vamos aqui mesmo. As músicas do Musashi são muito legais. Eu vou precisar disso. Mais um prisma. Poder da morte. Morte. Antes mesmo do que é aquele bicho. O poder dele é encolher os inimigos. Tá? Não sei se tá pensando, me encolhe também. Depois eu tenho que ir lá no palácio, todos eles têm que dizer pra mim. Ih, rapaz. Foi ele. Ai, esse é o cachorrinho que tá me matando pra resgatar. Vem cá, cachorrinho. This must be the mutt the mayor was talking about. A vida de herói não é fácil. Eu sou muito delicado.
me lembro se eu consegui jogar ele através do lado. Também não vou ficar. Ah, eu acho que eu matei. Eu matei o bichinho. E vamos, não vem atrás de mim. Não me matar também é uma boa. Vamos lá. Vamos lá, cachorrinho. Aí tem que salvar o mundo e tem que ficar resgatando o cachorrinho. Fala sério. Se eu jogar ele aqui, acaba com tudo. Ingrato. Hey, wait! Oh, well. Now that the mud is back, I can ask the mayor about the 5 scrolls. Eu acho que eu tô com muito sono. Bom, agora eu vou mostrar como é que volta pro castelo, né? Tem uma passagem aqui. Eu não sei porque ele não veio por aqui de primeira, né? Mas ok. Bom, primeiro eu vou pro meu quarto. Porque o Musashi está morrendo de sono. Sleep. Leio. Já recuperei o cachorro, cara. Good afternoon. Good afternoon. Não tenho a mínima ideia do que ele falou. Ah, come here, boy. Yeah, it's a good boy. You alright? You saved my boy? Oh, thanks, man. I really appreciate it. Man, do you have some water? And some bread? Haven't had anything to eat in 3 days. Sorry, pal, don't have any food on me. Hold on, I'll get some. Bom, no caso eu já sabia que eu podia falar com ele, o cachorro se não me engano é dele. Agora, dá um pouquinho de água e pão pro prisioneiro. Water. Bread. Here you go, pal. Well, don't just show me the food, man. Ah! Oops, sorry. Don't worry, pal. I'll feed it to you. Jeez, chill out. Ainda reclamou do que eu dei pra ele. Nojento, hein, cara? Much better. I'm John, the treasure hunter. And you? I'm Musashi. What's a treasure hunter? Well, to put it simply, I search the world, looking for treasure. I experienced life, you know? I guess that's it. So, you're just a thief then? Huh. Você é What a ladrão. letdown. Wait a sec, Musashi. I want to show you my gratitude. I'll tell you a secret. But only if you set me free. Você tem minha gratidão. Eu vou te contar um segredo, mas antes você tem que me libertar. Okay, I'll do it. My man. Well, I left the key to the stocks in a grave in Meandering Forest, because I knew I'd get out someday. Okay, so I should get the key then? Yeah, but a nasty spell has been cast in Meandering Forest, and it won't be easy to find the graveyard. So, take my boy floresta Leno. buscar a chave pra What? libertar ele. That stray mutt? Well, a few days ago I sent him to go get the key, but he went to Twin Peak Mountain. But no worries. Once he's in Meandering Forest, it's smooth sailing. So go in the direction Leno barks to find the graveyard. But he'll run away if he gets hurt. So keep an eye on him, alright? I'm a dog's bodyguard? Whatever. So I go in the direction that he barks? Mas o Musashi adora falar. That's it. So you guys should meet at the entrance of Meandering Forest. Good luck. Boa sorte. Cachorrinho. Ei. O cachorro deve estar por aqui.
É bom você mostrar o caminho certo. Ih, rapaz. Vamos ver que qualidade que ela usa. Perfume. Recupera BP. Eu espero que seja recupera. Ah, eu perco BP, eu não devia ter pegado. Apontando o caminho certo, né? Aponta o raio do caminho certo. Ai! Assim, quando eu agarro o inimigo, eu jogo ele com bolinha. Você joga ele com triângulo, eu jogo ele pra cima. Você joga ele com quadrado, eu jogo ele pra frente. Isso às vezes pode ser útil. Não ataca o cachorro. Já tem algo. Eu preciso de BP. Acabou. Agora, por que raios a chave estava aqui? Vai saber. Agora vamos salvar esse cara, né? Thanks! But someone might see. Come back after midnight. Thanks, man. Ou seja, voltar à noite. Vamos ver. Oh, just who I was waiting for. Open the lock to the stocks. Hold your... All right! Thanks, man. Sure. Now, how about the secret? Meet me at the top of Twin Peak Mountain. And cut down 4 trees on your way up. We'll use the logs for... Assim, ele tá falando que eu posso ir lá nas 2 montanhas. Eu vou poder ter cortado alguns troncos. Hey, wait! What about the 5 scrolls? É que no caso eu ainda não fui lá, mas eu vou poder ter cortar. Oh! Voltando. Lá no topo das 2 montanhas vai ter alguns troncos que eu posso cortar eles pra fazer uma ponte. Ah, agora não é pra fazer uma ponte, é pra fazer um tipo de barco. Bom, mas agora eu vou ficar por aqui. Deixar pra jogar mais um pouquinho depois com vocês, porque esse vídeo já tá ficando bem longo. Bom, no próximo vídeo vamos lá nas 2 torres ver o que há desses troncos e tentar achar o pergaminho da terra, que é o primeiro. Valeu, gente! Até o próximo vídeo, e logo trago outro vídeo de Musashi e uns videozinhos de jogos aleatórios também. Falou!